facto uma ação incrível, não só por o impacto que tivemos ao limpar e aquilo que encontramos, mas em particular o que aprendemos. Declaramos guerra ao plástico e foi um sucesso. Apanhamos mais do que alguma vez podíamos pensar apanhar, porque aparentemente a praia parece estar limpa, mas quando olhamos ao pormenor, está lá. É uma daquelas ações em que mais uma vez sentimos orgulho de fazer parte desta empresa. Algumas coisas já consegui integrar na minha vida, outras ainda tenho que ajustar melhor, mas tem claramente que ser feito um esforço, quer nós queiramos, quer não, porque só temos uma terra e temos que tomar conta dela. Podemos ver aqui pessoas a querer ajudar o nosso planeta, a ficarmos cada vez mais verdes, cada vez mais sustentáveis, e a Zeeman sempre associada a estas iniciativas. Portanto, é um prazer estar aqui e poder contribuir com alguma coisa para que isso possa ser uma realidade.